7:30 do Sport TV. Começa o nosso programa. Bola rolando às 8. Eusini. Vai lá atrás ajudar a sua equipe. Zini. Ainda Zini. Sai da frente, Luizão, que o Zini está passando. Zito. Zini. Vem a bola, buscando empate com o Zini. Bateu pro gol. In the end for Angola, they're bearing down on goal. Can this be the first goal? It is! 1-0. Angola take the lead. And deservedly so. Terrific strike.